Rapaziada, é nesse dia de hoje que a gente vai se despedindo dessa casa, velho. Mano, essa casa aqui teve tantas, mas tantas brincadeiras, mas tantas conquistas, tantos momentos, mano, com meus amigos aqui, pra hoje à noite a gente ir embora dessa casa, tá ligado? Gente, é o seguinte, mano, amanhã, às 10h30 da manhã, a gente já vai estar morando na nossa nova casa, tá ligado? A gente, como o Renato falou, a gente forçou uma entrada na casa nova, até porque ela tá em reforma ainda, só que, velho, a gente não aguenta mais esperar, vocês não aguentam mais esperar a gente falando de casa nova e a gente não se mudando, tá ligado? Então, mesmo com obras, vai ter alguma coisinha ou outra ali pra fazer, mas a gente vai se mudar. Nem que a gente pegue um martelo, pega uma tesoura, pega um arame, pega um tijolo assim, ó, vai sentando o piso junto, sobe parede, tá ligado? Aí, mano, a gente vai se mudar. E é hoje que a gente vai dar adeus a essa casa. Mano, eu lembro dessa thumb aqui, ó. Dessa thumbzinha aqui, na hora que eu cheguei nessa casa e falei, mano, olha esse coqueiro, mano. Olha essa casa. Velho, que incrível. A gente, mano, aproveitou muito aqui, fez muita zoeira. Muita brincadeira. E rapaziada, hoje, mano, eu ainda postei um vídeo sobre a retrospectiva dessa casa inteira aqui. Todas as nossas conquistas, minhas, dos meus amigos, a gente se divertindo, a gente brincando, a gente passando por dificuldades também. Mas, velho, no final de tudo, é como eu sempre digo, a vida é como se fosse um livro, tá ligado? E esse capítulo acabou de ser encerrado pra começar uma nova etapa da nossa vida. A gente vai virar a página e vai começar um novo capítulo com uma casa nova, com metas diferentes. Mano, com todo mundo querendo realizar mais sonhos do que já realizou até agora. E, velho, esse aqui é o momento. Então, mano, se liga no mega videoclipezão que a gente vai fazer uma mega retrospectiva em 3, 2, 1. Mano, segura aí essa casa incrível, velho. Stoppers, fly by them like choppers, choppers. Better cut those wrists, cold blood in my fists. We fly as starters, starters. One out of a million, we'll reach those heights. Always had a feeling that I won't deny. Not work, never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise. Rise. Gravado a casa nova, vocês devem estar vendo essa casa nova em todo lugar agora. E, mano, assistam o canal de todo mundo, porque cada um grava uma parte especificamente, tá ligado? Não dá pra gravar a casa inteira, porque essa casa é enorme, mano. Eu não vou conseguir gravar tudo no meu vídeo de hoje, sério. Não! Mano, é sensacional, velho. Sensacional. Enquanto um faz pilates aqui, ó, o outro anda de bicicleta. Todo mundo tá gravando. O outro tá gravando também. Tô falando, mano. Todo mundo tá gravando. Tá sensacional, né, Nego? É muito massa, mano. Casa massa. Louca. Mano, véio, essa casa é perfeita, velho. O que você já mostrou até agora? Mano, não mostrei nada. Você quer que a gente vai com você pra, mano, pra arregaçar mesmo, fazer um vidão? Mano, eu quero. Animado. Sim. Animado, Léo. Animado, então vamos. Gente, mano. Que retrospectiva incrível, velho. Na moral, eu dominei em pegar essas imagens. Agora eu quero falar pros meus amigos como aqui é o último dia aqui em casa. Posso fazer jabá? O quê? De nobres. Já acabou de fazer a blusa dele, acabou de chegar. A padaria de todo o Brasil vai ter. Mano, uma coisa que eu queria perguntar é se vocês... O que vocês mais vão sentir falta nessa casa aqui? Mano... Nada? Eu vou sentir falta do aluguel, né? Do aluguel? É mais barato. É mais barato? De cebola? Nada. Não eu senti nada de... A outra casa é mais louca. É, mas nem do churrasco, fazendo essa churrasqueira? Lá vai ter churrasco também. Ô, louco, mano. Mas... Eu vou ter saudade pelas carnes, da churrasqueira não. A outra é mais louca. A outra é mais... é mais legal? E você, Nan? Eu tenho saudade? É. Do computador.
Por quê? Porque não vai poder levar agora de cara, né? Que não tem internet ainda. Não, por isso que o cara tá falando. Não, não sei. A saudade da casa, assim. Tipo, o que você já viveu, o que foi da hora. Nada. O que eu vou ter saudade, assim, é daquele sentimento quando nós entrou aqui, lembra? Sim. Nossa. Meio bruto hoje, né? Mas lembra quando nós entrou na casa? Sim, eu mostrei a retrospectiva, a gente se abraçando, aí a gente batendo as mãos assim. Você lembra? Foi incrível nessa parte. E tipo... Essa mudança foi foda, que tá doendo minhas costas bem aqui, mano. As costas. Nossa, Gui. E o meu peito tá rasgando aqui também, ó. Bem aqui. Gui da... Gui da Nerf. O link vai estar na descrição. Vai estar na descrição, né? Ah, vai, bosta. Thiago Reis. Pô. O link da blusa dele vai estar no primeiro link na descrição do vídeo. Mas eu entendo que o Boquinha falou que ele não vai ter sentido saudade de nada, porque lá nós vai viver as coisas daqui, nós vivemos aqui melhor ainda. É, vai ser maluco ainda. É mesmo. Eu acho que o passado não deve ser esquecido. Sim, com certeza. Isso. Nem ficar lembrando. Remoendo. Eu acho que se o passado foi bom, mano, os momentos que ficam... O passado ficam é como um rio feito de água molhada. É mesmo. E ela vai passando, molhando. Mas você tá falando da casa ou dos momentos? Dos momentos, as lembranças. Não, as lembranças. O primeiro que você vai casa, o que vocês vão sentir mais saudade daqui. Se foda, né? Ah, rapaziada, amanhã de manhã vai estar um vídeo novo lá no canal da Casa Nova. Ih, pode pegar fogo aqui amanhã. Tá, pega. Meu computador tá aqui ainda. Mano. E o Bruno, dos vulgos? É, o Bruno, o que você vai sentir saudade daqui? Se o Bruno for tá dos momentos, tudo que tá aqui vai pra lá. É mesmo. Sabe o que, é que o Bruno tá com saudade? Que a batata dele já assou. O Bruno vai ter bastante saudade da reunião passada, né? É. Mano, eu vou subir lá no meu quarto, vou finalizar algumas coisas pra pegar lá. Nossa, Gui, rapaziada, comenta aí no vídeo se você gostou da blusa do Gui, mano. Ele gostou, você gostou da tua blusa? Sim, atrás da blusa fica. É alto relevo. Tiozinho, dou aquela formulada, e é gostosinha, mano. Pô. Mano, meus amigos estão empolgados pra ir embora, velho. Bom, rapaziada, meus amigos estão levando muito na zoeira hoje. Mas, velho, eu acho que ainda a ficha não caiu pra ninguém que a gente vai embora daqui a pouco, tá ligado? O Gui, ele já finalizou aqui o quarto dele. Pode ver, ele pichou toda aqui a parede dele. Eu nem sei se ele postou esse vídeo ainda ou não. Mas, mano, ele pichou o quarto dele todinho. O Gui fez praticamente igual eu fiz na outra casa, na primeira casa que a gente veio morar. Tá fazendo? Nada. Nada, né? Uh-uh. Entendi. Acabou? Não, tem metade. Ficou bom, né, mano? Nossa. Olha a reação de uma pessoa quando entra no meu quarto. Nossa. Essa é a verdadeira reação de uma Deixa pessoa. Você fica aqui pra gravar, ó. Eu era pichador, moleque. Nossa, ficou legal mesmo, hein? Que doido. Salve! Pô, vamos ver se vocês vão sentir falta dessa casa ou não. Qual que foi o momento que vocês mais gostou daqui? Mais gostei? É. Meu foi quando eu entrei. E o seu, Gabi? Meu? Foi quando você saiu. Foi quando eu e o Breno quando ele foi recontratado. Renanzinho, ele meio que gravou um vídeo destruindo o quarto dele. Porque a gente vai se mudar mesmo, aí ele foi lá e destruiu o quartinho dele e tal, tudo mais. Isso aí ele vai gravar no canal dele também. Só que eu não fiz isso. Ó, pode ver, o Gui já empacotou todos os bagulho dele. A gente vai se mudar hoje. Mano, o povo tá se despedindo dessa casa real, mano. Pode ver que o povo tá, não tá gravando nada, não tá fazendo nada. Mas, olha eu, o meu quarto está intacta. Mano, eu tô com uma dó de desmontar o meu quarto, rapaziada. Uma dó. Mano, na verdade, eu não tô nem imaginando que eu vou embora, tá ligado? Meu quarto, ele tá, tipo, do jeito que é pra tá, e eu não quero desfazer ele. E bom, rapaziada, eu vou ter que desfazer meu quarto sim, só que eu ainda não desmontei ele, até porque a gente vai ter que pagar mais um aluguel dessa casa, porque a outra casa ainda não tem internet. Então meu computador vai ficar aqui e essa cama ainda vai ficar aqui, porque pra mim tirar essa cama daqui, eu tenho que desmontar aquela parte daquela parede. Ou seja, eu vou ter que tirar tudo do quarto num dia só. Então... Pra ir pra outra casa às 10 horas da manhã, que é o vídeo que vocês vão assistir,
a nossa primeira noite e tudo mais, eu vou pegar um colchão inflável, eu vou levar algumas roupas que eu tenho e já vou mudar pra casa, tá ligado? E aos poucos eu vou migrando, eu vou levando geladeira, eu vou levando computador, eu vou levando a TV, até porque a gente não tem um quarto lá ainda. Então, mano, se eu levar tudo isso aqui, aonde que eu vou deixar? Não tem lugar pra deixar, então. Então, mano, a gente tá com essa casa, né, que ainda por alguns dias só pra ela entrar em ordem pra entregar pro proprietário, e a gente vai ficar morando lá já. Aí a gente vem pra cá, pega uma muda de roupa, volta pra lá. Então, mano, a gente vai ficar assim por um tempo e mano, vai ser da hora, porque vai parecer que a gente tem duas casas. Então eu vou voltar aqui na minha casa antiga, não vai ter ninguém. Aquela piscina ali, ó, eu já vi que o jardineiro já parou de limpar a piscina. E, véi, e eu vou pular naquela piscina suja, tá ligado? Sem meus amigos saber, eu vou pegar o controle e vou vir aqui de madrugada pular na piscina. Mano, eu vou fazer bastante coisa da hora. Mas é isso. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Amanhã, às 10h30 da manhã, a gente já vai estar morando na casa nova. A gente já vai estar lá. E, velho, vai ser uma nova etapa da nossa vida mais louca do mundo, porque aquela casa é incrível. Então, mano, fica com esse gostinho de quero mais. Hoje à noite foi o último vídeo aqui nessa casa. E, velho, ai, mano, vai deixar saudade, de verdade. Ainda mais no meu quarto, mano. Que meu quarto eu acho que é o mais bonito da casa. Até porque o Renato nunca gravou a disputa de quarto mais bonito dessa casa aqui. Ele viu que ele ia perder, filho. Esse quarto aqui ficou incrível. Mano, é isso. O último vídeo dessa casa. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E, velho, se preparem que amanhã tem vídeo da nova casa, demorou? Então é isso. Valeu, falou. Até amanhã, rapaziada. Fui.